mantenha a área e as bombas protegidas. Hora de proteger a verdade. Os inimigos acharam uma bomba. Preparado para o ataque. Que vista linda. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora. Sua posição foi comprometida. Recarregando. Rastreando. Nessa área, os inimigos te detectarão. Eles te descobriram. Se continuar nessa zona, ele te ajuda. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.